Fala rapaziada que se liga no meu canal do YouTube, estou chegando para mais um vídeo. E antes de mais nada, eu vou pedir para você se inscrever no canal, deixar o seu like aí embaixo. Já passamos de 28 mil inscritos, muito obrigado. Vou falar um pouco hoje sobre as cotações baixas, né? O medo que as pessoas têm de odd baixa e, consequentemente, eu já até fiz um vídeo sobre isso, cotações mais altas. Mas hoje eu vou focar nas odds mais baixas, né? Que é o que o pessoal tem mais medo. Primeiro, vamos começar destrinchando a polêmica, tá? A primeira coisa que confundem é o trabalho do punter com o trabalho do trader, né? São dois caras completamente diferentes, com algumas similaridades nas execuções, algumas similaridades na forma de agir, mas que o pensamento é diferente, a questão de gestão no longo prazo é diferente, as atitudes no meio do jogo pode ser diferente. Então não dá para tentar ficar igualando os dois profissionais. Um punter é um punter, um trader é um trader. Eles abrem posições e fecham posições? Sim, mas é uma coisa completamente diferente. O punter, quando fecha uma posição, ele provavelmente está fazendo uma cobertura. O trader não. O trader ele pode estar fechando para abrir novamente daqui a pouco. Ou ele pode estar encerrando a posição mesmo porque ele está satisfeito com o lucro dele, ou ele está satisfeito com o prejuízo dele. Então, são profissionais completamente diferentes. Precisa ficar claro na sua cabeça, você iniciante, você intermediário, você avançado, que ainda tem esse cacuete, tá? A segunda coisa que eu ouço muito é que odd baixa não tem valor porque eu preciso de um número maior de acerto para poder ser lucrativo. Isso novamente esbarra na questão do punter, né? O punter ele tem essa questão de odd média para ser lucrativo, essa questão de assertividade, né? De deixar correr às vezes até o final, nem sempre um punter faz uma cobertura. Então, não faz sentido nenhum você comparar com o nosso universo aqui do trade, porque nós não trabalhamos cotação, nós não nos importamos com o valor da cotação. O que importa para a gente é o que está se passando no jogo. Se o que está se passando no jogo reflete numa cotação baixa, está justo. Não faz sentido eu agora apontar o dedo e falar que não está justo, porque está com uma odd de 1,30, 1,35, 1,20, 1,10, 1,05. Nós trabalhamos o momento e isso, consequentemente, diz para todo mundo, deve ficar claro para você, que nós trabalhamos aquele momento. Pode ser que ele dure um minuto, pode ser que ele dure 30 minutos, 45 minutos. Pode ser que a gente se arrependa de ter entrado alguns segundos depois. Entende? Então, a primeira coisa que você deve fazer aqui no universo do trading é olhar para uma cotação e parar de imaginar quantos acertos você tem que ter para poder trabalhar com essa odd. Está errado, não existe isso, tá? Você primeiro tem que saber comparar que tipo de situação tem que estar acontecendo no jogo para que o mercado aceite uma cotação desse nível. E, logicamente, entendendo isso, você vai saber quando essa cotação tem o padrão de ficar estável e tem o padrão de se movimentar. Porque se o jogo está mostrando para você algo diferente do que está nessa cotação, ela vai ter que se alterar ou para cima ou para baixo. Como a gente está falando aqui de odds mais esmagadas, de odds mais baixas, provavelmente para cima, tá? Mas é um assunto complexo, eu poderia ficar aqui falando durante 5 horas, porque dentro desse assunto de odds esmagadas tem a questão de peso da camisa, tem a questão de tamanho do time, de expectativa propriamente do mercado. Então isso pode fazer com que a movimentação seja mais demorada e tudo mais, só que eu não tenho esse tempo todo para falar aqui. Vamos falar mais reduzido e dizer para você que a cotação no trade é um reflexo do que está se passando no jogo naquele momento, né? Isso quer dizer que você está apto a trabalhar numa cotação baixa, caso você tenha um método de trabalho para isso, mediante o que se passa dentro do campo, né? O Netuno, o Fábio Bump, ele está fazendo agora uma série de vídeos para o lançamento da segunda turma do curso dele. E dentro dessa série de vídeos tem uma aula sobre back ao favorito no primeiro tempo. Eu vou deixar o link aqui embaixo no primeiro link da descrição e nos comentários. Dá uma olhada lá nesse vídeo. O critério que ele usa
para fazer back, os critérios de campo de leitura, não estão ligados à faixa de ódio. Não estão ligados à estatística. Está ligado à leitura de jogo. Ou seja, o jogo vai refletir o que está se passando no mercado. E o mercado vai dizer para você, olha, está justo, porque naquele jogo, naquelas características de leitura, está batendo. Então, não é para olhar às vezes para uma odd de 1,25 e falar, ah não, eu não vou poder trabalhar nesse jogo não, porque eu preciso de 4 acertos para ser 0-0, eu preciso de 5 acertos para ser lucrativo. Está errado. Está errado porque no nosso universo, nós podemos estar a favor de uma odd de 1,25 durante 45 minutos e não perder nada. Ou perder 1 ou 2% da stake. Coisa simples. Se a gente acertou a leitura de jogo, que é uma coisa que o Netuno fala muito bem lá no vídeo dele. A leitura do Fábio no back ao primeiro tempo é muito parecida com a minha, as questões de leitura de jogo. E poder transformar essa sua cabeça, essa sua mentalidade para trabalhar contra o tempo, para trabalhar em cotações mais baixas, quando eu falo trabalhar contra o tempo, quer dizer que eu estou pegando uma odd 1,25 de um time que ainda não está ganhando. Né? Porque a gente pode muito bem ter um time que já começou a 1,60 ou 1,70, marcou um gol e está 1,25. Também reflete o que está no jogo. Se esse time é 1,25 continuar jogando bem, essa cotação passa a ter valor de qualquer jeito. Não quer dizer que ela vai perder o valor. Então, toda vez que eu falar contra o tempo, quando a gente estiver usando a questão contra o tempo aqui, é que costuma ser a maior dificuldade das pessoas. Porque quando o time já está ganhando de 1-0, fica mais fácil na cabeça dela pensar, ah, eu vou trabalhar a favor desse time porque ele já está ganhando. Então, eu estou na direção certa do mercado, à medida que o tempo passa, eu vou ganhando dinheiro. Mas isso, se você olhar só por esse lado do preço do mercado, você não está olhando o que está se passando no jogo, que é algo que eu defendo muito, que é a questão da leitura. Se você está a favor de um time que está ganhando de 1-0 a 1,25, só porque o mercado está ali naquela cotação e só porque o time já está ganhando de 1-0 e esquecendo de ler o jogo, você está cometendo um puta erro, porque esse time pode ter relaxado, essa odd pode estar travada, e daqui a pouco você toma um gol de empate. E a sua resolução de risco, prejuízo ali, de prejuízo lucro, vai ser muito ruim. Por quê? Porque o mercado está te dizendo uma coisa, você está indo pelo mercado, mas o jogo está te dizendo outra. Né? Então, existe esse equilíbrio do mercado no trading, de você conseguir trabalhar em cotações baixíssimas pelo que está se passando no jogo. Né? E a gente escuta muito, por exemplo, por que não tem valor odd baixa? Aí o pessoal fala, porque fulano falou. Porque fulano falou. Tipo, a pessoa não tenta provar, a pessoa não tenta ir para o mercado. Eu estou falando aqui de universo trade, de trabalhar em exchange. Não vem você falar que a odd baixa tem valor em casa de aposta. E eu não vou entrar nessa discussão porque isso é uma balela, sabe? Tem gente que ainda bate o pé falando, ai, mas em casa de aposta dá para trabalhar sim, com odd a 1,001, 1,05. Cara, aí já passa a ser matemático. Porque tu vai deixar correr até o final. Tu não tá trabalhando o momento, tu tá trabalhando o preço. Tu tá entrando pelo preço. E eu não vou discutir com esse pessoal. Tu não gostou do vídeo, dá dislike, não tem problema. Agora, no meu universo, onde eu entendo de trading, tu pode trabalhar com cotação baixa, sim senhor, e ela pode ser extremamente esmagada, e você conseguir valor nisso. São coisas totalmente diferentes. O erro não tá em achar que tem ou não valor. Porque a leitura, ela é subjetiva, você pode, na sua forma de trabalho, aquela leitura pode se encaixar, na minha forma de trabalho pode não se encaixar. Agora, os dois tipos de abordagem, seja punter ou trade, são coisas diferentes. Eu nunca vou ter um lucro no longo prazo sendo punter em cotações de 1,05, 1,01, 1,02. Porque aí a taxa de acerto, aí sim, precisa ser muito grande, que eu vou deixar correr até o final. Como é que eu fecho uma cotação de 1,01? Eu não fecho. Agora, no trading, eu posso fechar. Eu posso fechar 1,02 com prejuízo. Qual o problema? Eu entrei 1,01. O jogo estava 3-0. Estava 2-1 no finalzinho do jogo. E eu acho que esse time está tomando muito contra-ataque. Eu vou fechar 1,02. E aí? Entende? Vai fechar 1,02 na casa de aposta. Vai ver o tipo de cash out que você vai ter. Se é que essa casa de aposta te dá. Fazer cash out em casa de aposta já é complicadíssimo. A gente sabe que a maioria deles são bem roubados, digamos assim.
Então, a primeira coisa que você tem que entender é diferencia as duas classes. Tem coisas similares na forma de trabalho, mas são totalmente diferentes. E no trading, tem valor a odd baixa, tem valor a odd alta, tem valor fazer back a odd alta, back a odd baixa, lay a odd baixa, lay a odd alta, porque o valor não está na cotação, o valor está no que se passa no jogo. Se você souber ler bem o jogo, se aquela característica de jogo te agrada, está dentro do seu método de trabalho, não tem problema nenhum. Né? Então, quando vocês forem montar o método de trabalho de vocês, igual eu migrei pro back ao favorito, né? É uma das minhas formas de trabalho. Eu saí de trabalhar apenas contra o pior time em campo em odds altas, em odds mais altas, como, né, a maioria considera alta, acima de 5, 6, 7, e passei a trabalhar também a favor do favorito, com cotações ali entre 1,25 até 1,60. Para muita gente, odd baixa. Para quem usa a leitura de jogo e sabe interpretar como que o jogo vai influenciar no mercado, uma cotação absolutamente normal. Então você tem que criar os seus critérios para saber quando aquela odd está justa ou não. O trading, como eu comentei lá no meu Telegram ontem, eu vou deixar meu Telegram aqui embaixo, o trading não é só correção de odd, o trading não é só número, tá? O trading não é só essas coisas, o trading é além disso. Você pode trabalhar em odd baixa. Ah, mas ela não vai corrigir, o mercado não errou. Foda-se. Ah, mas quando o mercado não erra. O mercado não erra. O mercado do trade, ele é feito ao vivo. Quem errou foi a cotação inicial, não foi o mercado. Foi a cotação indefinida inicial antes do jogo começar. O mercado, ele está sendo produzido à medida que o tempo passa. O mercado não erra. Tanto é que quando você vê um time jogando mal, o que acontece com o mercado? Ele mexe. Quando o time está jogando bem, o que acontece com o mercado? Ele trava. O que você precisa entender então? Não é quando o mercado erra. É quando a leitura de jogo bate. Quais são os critérios que você precisa para ter um mercado travado e os critérios para ter um mercado movimentando? Vou deixar o vídeo do Netuno aqui embaixo para complementar esse vídeo. Se ficar uma dúvida, coloca aqui para mim nos comentários que eu vou replicar e posso fazer mais um vídeo sobre isso. Valeu? Não deixa de se inscrever no canal. Vou deixar mais um vídeo aqui para você assistir, para você ajudar esse canal a continuar crescendo e a gente espalhando o trade de forma realista aí por esse Brasil. Um grande abraço. Até a próxima.